Oh. Easy, Margarida. GG, caralho. Pessoas, está tudo fodido, mano. Muitas felicidades, ok? Tudo de bom para a tua família, mano. O pequenote que tenha nascido aí com muita força, ok, mano? Com muita saúde e que saia à mãe, ok, mano? Para ser bonito e o caraças, para que isso também ajuda.